Se até o século XIX os relatos de viagem ajudaram a construir a imagem de um Brasil decrépito, isolado na periferia do mundo civilizado, como explicar a presença de tantos e variados visitantes, ávidos por conhecimento, fama ou riqueza, que em nome da ciência ou da arte, lançaram seu olhar sobre a paisagem natural e social brasileiras, protagonizando um dos mais instigantes capítulos da aventura humana nos trópicos. Havia um interesse gigantesco e o Brasil foi invadido por naturalistas e pintores viajantes que queriam literalmente fazer América em termos das suas carreiras. Por conta das guerras napoleônicas, as viagens pela Europa são cortadas pelas próprias guerras. Então, os artistas viajantes que faziam os percursos internos da Europa ficaram por um momento sem para onde ir. Até que, com a abertura, com a vinda da família real portuguesa para o Brasil, se criou uma nova rota. Os pintores, às vezes, eram meio aventureiros e pensavam, bom, eu vou dar uma deslanchada na minha carreira se eu voltar para a Europa cheio de imagens pitorescas, digamos assim, diferentes dessa terra nova. À medida que começaram a chegar ao Brasil as missões diplomáticas, comerciais, científicas e artísticas, ou mesmo aventureiros, pessoas que vinham por conta própria, atraídos pela possibilidade de um país novo, etc., essa produção foi intensíssima. A divulgação de imagens se fazia presente no cotidiano das pessoas. Aconteceu na virada do século XVIII para o XIX uma revolução na comunicação, quase que como a gente está vivendo hoje. Naquela época, a litografia foi inventada e era a forma de reproduzir uma imagem o mais rápido possível, o mais fiel possível e o mais barato possível. Então, passou a ilustrar jornais. A cultura de massa, na verdade, teve sua gênese nesse período. A iconografia do Brasil, do país como um todo e de suas particularidades, desde a fisionomia vegetal e geológica até os usos e costumes da terra, atraíram um grande número de viajantes, de artistas viajantes, e produziram enormemente. Surge, portanto, essa busca do sentimento do pitoresco, do que é interessante, do que é palatável para um novo gosto que estava surgindo na época. Ao mesmo tempo, eu acho que é muito importante a contribuição de viajantes, artistas viajantes, que a gente pode chamar genericamente, mas que não tiveram uma formação artística na Europa. Mas eram diplomatas, eram comerciantes, eram, enfim, profissionais de outras áreas que se detiveram diante dessa surpresa, dessa novidade do país e dos seus usos e costumes, e fizeram grandes anotações. O Chamberlain, por exemplo, era um oficial da Marinha, ele não era um artista. O Chamberlain publica em Londres, em 1822, antes mesmo de Debré, um livro sobre o Brasil, fartamente ilustrado com gravuras que não foram gravuras de metal, água tinta, aquareladas. Eu acho que eles contribuem enormemente porque o olhar afetivo deles era registrar uma paisagem para si próprio ou para mandar para alguém das suas relações. Diz assim, olha onde eu estou, olha que país é esse. Além dos desdobramentos políticos e históricos, a presença da família real portuguesa nos trópicos a partir de 1808
acabou permitindo que o Brasil fosse redescoberto. Revelado pelo olhar de cientistas viajantes que penetraram no sertão profundo dessa parte generosa e ainda pouco conhecida do continente. Por que que esses estrangeiros vêm para cá? Evidentemente que não é pura curiosidade ou desejo de conhecer novas espécies. São interesses também comerciais, quer dizer, a gente está num momento de disputas, né, de disputas entre as nações. Se as pioneiras viagens de Condamine e os pensadores iluministas inspiraram a corrida de novos exploradores por lugares remotos da Terra, um outro personagem esteve presente no imaginário de boa parte dos viajantes que decidiram conhecer de perto o novo mundo a partir do século XIX e a incluir o Brasil nos seus itinerários e relatos. Alexander von Humboldt, que na sua época era um grande cientista que se dedicou à astronomia, para você ter uma ideia, e à vulcanologia, à oceanografia, à botânica, a mineralogia, etc, etc. Custeava ele próprio as suas viagens e despesas. Um bom plan, viajou pela América Hispânica, e que, né, isso ainda e antes da vinda da família real, né, o Humboldt viaja de 1799 a 1804, e ele no início da viagem, ele quis, né, 1801, ele quis, junto com Bonpland, passar a fronteira e entrar nos domínios portugueses. Consegue percorrer o rio Orinoco e alguns afluentes, e chegam até subindo o Orinoco, passando o canal do Caciquiare, ao alto Rio Negro, né, que naquele trecho serve de fronteira entre o Brasil e a Colômbia. Ele não pode entrar, ele é impedido pelas autoridades locais de continuar a sua viagem, por razões políticas na época. Né? Ele é um, né, simpatiza mais com a própria, com a ideia de república, ele é muito crítico à escravidão. Humboldt espera meses em São Carlos de Rio Negro, um lugarejo que eu conheço, e a resposta é não. Então o Brasil perdeu a chance, né, de ter sido estudado por um grande naturalista, um homem seríssimo. Ele não pôde entrar no Brasil. Foi uma gafe na história, uma grande gafe na história da ciência. O relato dele, a experiência dele, o que ele escreve sobre a América tropical foi fundamental para essa próxima geração, por assim dizer, que vem ao Brasil a partir da abertura dos portos. Em 1817, por ocasião de seu casamento com o futuro imperador do Brasil, Dom Pedro I, a arquiduquesa da Áustria, Maria Leopoldina, desembarcou no Rio de Janeiro acompanhada por um grupo de cientistas austríacos e alemães, que integraram a primeira expedição estrangeira dedicada a desenvolver estudos e pesquisas de história natural nos domínios portugueses. À frente da chamada missão austríaca, como ficou conhecida, estiveram os zoólogos Johann von Spix e Johann Natterer, os botânicos Carl Friedrich von Martius, Johann Sebastian Mikan e Johann Emanuel Pohl. A missão ainda contaria com a presença de taxidermistas e artistas, como o pintor Thomas Ender. Eles ficam meio ano no Rio de Janeiro para preparar a expedição. Há toda uma equipe que acompanha, que são guias, tropeiros, escravos, né, índios, que ajudam, né, na parte operacional, como tradutor, para contactar tribos. Nesse trecho, o Thomas Ender ainda os acompanha, o pintor. O Thomas Ender fica doente e abandona a expedição. Volta para o Rio de Janeiro e volta para a Europa. A expedição deu prosseguimento ao seu longo itinerário, cruzando as províncias de São Paulo e Minas Gerais, subindo o Rio São Francisco até os limites de Goiás. Atravessaram os sertões da Bahia, Pernambuco, Piauí e Maranhão. Ao chegarem a Belém do Pará, a expedição se dividiu para explorar alguns dos principais rios que formavam a Bacia Amazônica, reencontrando-se um ano depois em Santarém, de onde retornaram à Europa em 1820.
O interessante do itinerário é essa travessia do sertão, que era uma região ainda pouco conhecida por naturalistas europeus. Uma proeza, digamos, a palavra, sem nenhum exagero. Percorrer regiões, às vezes, remotas, onde é difícil tudo, do combustível, alimentação, assistência médica. Considerado um feito extraordinário na história da ciência, durante os 3 anos de viagem e mais de 10 mil quilômetros percorridos pelo território brasileiro, os naturalistas da expedição conseguiram reunir e levar para a Europa milhares de espécimes de nossa fauna e flora. E um vasto material etnográfico sobre os povos indígenas com os quais mantiveram contato. O Spix já ele era o zoólogo da expedição. No entanto, como o Spix morreu 6 anos depois, ele não teve tempo de explorar, né, a própria pesquisa que ele fez. Em termos de botânica, a contribuição do Martius é fundamental. Ele foi o idealizador da maior flora que já se escreveu sobre um país. Com a colaboração de especialistas de vários países, von Martius também seria o responsável pela publicação do maior inventário sobre a diversidade da flora brasileira, publicado entre os anos de 1840 e 1906. Flora Brasiliensis, onde foram descritas e catalogadas mais de 22 mil espécies, sendo que mais de 5 mil delas desconhecidas pela ciência. É um projeto, né, que só termina no início do século XX. O Martius, ele é um dos naturalistas que tem uma importância bastante grande, por ele ter escrito muito sobre o Brasil. Ele morreu com 80 e tantos anos. E, por assim dizer, ele se tornou um brasilianista. A história dessa aventura ficou registrada nos diários da expedição reunidos por von Martius e Johann Spix nos 3 volumes da obra Viagem pelo Brasil nos anos de 1817 e 1820. Publicados entre 1823 e 1831, constituindo um dos mais importantes relatos de viagem escritos sobre o Brasil. Os relatos dessa viagem foram bastante divulgados pela Europa e América e ganharam luxuosas edições contendo o Atlas com as ilustrações baseadas nos desenhos de Thomas Ender, von Martius e outros artistas que acompanharam a expedição. Graças ao talento literário e à capacidade intelectual de von Martius, é possível acompanhar os passos dos viajantes enfrentando os precários caminhos e os desafios da tarefa de conhecer e estudar a paisagem do grande sertão brasileiro. Eles viram um Brasil que não existe mais. Um Brasil que não tinha ainda... A fotografia não havia sido descoberta. Eles desenharam esse Brasil, eles viram esse Brasil. Eles deixaram... Thomas Ender deixou 770 aquarelas sobre o Brasil. O encantamento provocado pela imensidão dos campos e das florestas. A variedade da vida e dos costumes dos seus primitivos habitantes. E as impressões do naturalista
sobre as virtudes e defeitos do modelo de sociedade que se erguia por aqui. Eles, para além dos estudos da natureza, estudam a nossa sociedade. O fato de sermos uma sociedade mestiça, né, em que há a mistura racial e, ao mesmo tempo, há a escravidão. Isso é um fator de choque. Da mesma forma que eles querem classificar as plantas e os animais e descobrir novas espécies, eles observam que aqui há a mistura entre negro e índio, mas também a mistura de branco com negro e com índio. Eles procuram também classificar, né, entender o que, que significam essas misturas, o que, que é o cafuso, o que, que é o mestiço, o que, que é o mulato. Por outro lado, também existe a discussão, né, até que ponto que justamente a mestiçagem é positiva. Há várias passagens, né, no relato de viagem que são absolutamente preconceituosas e depreciativas, né, em relação a negros, sobretudo. No entanto, eles consideram que por meio da escravidão e a religião, o fato desses africanos que chegam aqui no Brasil serem cristianizados, que isso contribuiria para o processo civilizador. Então, eles acham que os negros, né, com o tempo, com o trabalho, eles têm condições de avançarem. Eles consideram que os índios estão entre, né, o mundo animal e o mundo humano, né? E eles ficam um pouco em dúvida, né, da humanidade dos índios mesmo. E que eles estariam fadados, né, a decair, independente do europeu ter chegado no Brasil. Isso era algo que, mais hora menos hora, iria acontecer, porque eles não tinham, né, eles não eram dotados do germe da civilização. É nesses termos que eles se referem aos índios. O olhar que eles têm é um olhar que considera, né, o europeu, o branco, como civilizado, como representante da civilização. Os negros, os índios e, né, e as misturas pertenciam a uma categoria inferior. O conceito que eles têm é, de fato, um conceito, né, de que a humanidade, ela caminha, né, num sentido só e para um sentido mesmo de aperfeiçoamento, que é o termo mesmo que eles usam, né, o perfectibilité. Enquanto os naturalistas retornavam para a Europa, levando impressões do Brasil e amostras consideráveis de sua riqueza natural, uma revolta liberal sacudia a metrópole portuguesa. E as circunstâncias exigiam o retorno imediato do rei de sua longa e já inconveniente temporada tropical. Sob o risco de perder a majestade e o trono, em 1821, Dom João VI embarca no Cais do Porto de volta ao velho continente, levando na bagagem uma parte generosa do tesouro da coroa, deixando para trás seu filho Pedro, nomeado príncipe regente. O retorno do rei a Portugal deu início a um período de instabilidade política e social, provocado por aqueles que defendiam o retorno do Brasil à condição de colônia e os que alimentavam sonhos de autonomia. A exemplo do que vinha ocorrendo na América Espanhola, movimentos rebeldes agitavam as províncias, ameaçando a integridade política e territorial do reino lusitano. Conciliando suas aspirações absolutistas
e a manutenção dos privilégios da aristocracia. Dom Pedro declara a independência em 1822 e é proclamado Imperador do Brasil. Um testemunho privilegiado desse momento conturbado de nossa história está nos diários de viagem de uma escritora britânica chamada Maria Graham, publicados na Inglaterra em 1824. Viúva de um oficial da Marinha Inglesa que falecera em missão no Chile, graças à sua origem e seus talentos pessoais, Graham foi uma das poucas mulheres a frequentar ambientes até ali restritos à presença de estrangeiros, o que a levou a conhecer de perto a sociedade da corte e a desfrutar da intimidade da família real, tornando-se confidente da imperatriz Leopoldina e preceptora de seus filhos. Esse privilégio instigou a escritora viajante a traçar um retrato peculiar de uma sociedade iletrada e pouco refinada em seus hábitos e costumes. Essa proximidade a fez construir uma visão crítica do regime e da realidade brasileira, e a tratar de questões políticas em seus relatos, revelando, por exemplo, a presença constante e a grande influência que comerciantes, oficiais e diplomatas ingleses exerciam sobre as decisões da corte na defesa de seus interesses, e que foram decisivas no destino do Brasil daquele tempo. Diante desse cenário histórico agitado, em 1824, um notável naturalista aguardava com inquietude a autorização do imperador Dom Pedro I para que colocasse em prática seu ambicioso projeto. George Heinrich von Langsdorff desembarcou no Rio de Janeiro no ano de 1813, nomeado cônsul-geral da Rússia, com a missão de incrementar as relações comerciais e diplomáticas entre os dois reinos. A autorização para o viajante percorrer o território brasileiro deveria ser dada primeiro pelo imperador. Se o imperador não autorizasse, as expedições não aconteceriam. Langsdorff estivera em Santa Catarina em 1803, onde permaneceu por 3 meses como botânico da esquadra do comandante Krusenstern, em uma viagem de circunavegação. Apaixonou-se pelo que viu e alimentou por anos a vontade de realizar uma expedição científica pelo interior do Brasil. A Rússia, em 1824, assim como a Áustria, Prússia e a Inglaterra, não haviam reconhecido a independência do Brasil, não haviam reconhecido o Brasil como uma nação independente, soberana. Então, em função dessa questão diplomática e política, o Langsdorff não obteve autorização em 1824 para fazer a expedição pelo território brasileiro. Desempenhando sua missão diplomática e comercial, tentava reunir os recursos humanos e financeiros para a expedição. Nesse meio tempo, adquiriu uma fazenda nos arredores de Nova Friburgo para implantar ali um projeto agrícola inovador. E a intenção do Langsdorff, para permanecer em sintonia com os interesses do Império Brasileiro, era colonizar aquela região com imigrantes alemães, austríacos, suíços, etc. E isso era o trabalho político dele, de aproximar as nações, né? Ele era um diplomata. Deveria funcionar também como um ponto de parada e hospedagem dos principais viajantes, cientistas, naturalistas, botânicos, etc., que vinham da Europa para fazer trabalhos no Brasil. Enquanto as circunstâncias políticas retardavam sua grande empreitada, Langsdorff explorava os arredores da fazenda Mandioca e o caminho que ligava o Rio de Janeiro a Minas Gerais, na companhia de vários naturalistas famosos que passaram pelo Brasil e do pintor alemão Johann Moritz Rugendas. Ele veio para o Brasil numa missão científica.
Então, o papel dele era produzir desenhos a serviço da ciência. Participando dos primeiros trechos da viagem de Langsdorff, Rugendas fez um registro bastante pessoal da paisagem urbana e rural dos lugares por onde passou. Mas seu trabalho científico não agradou ao chefe da expedição. A incerteza sobre os destinos da viagem e o temperamento exaltado de ambos marcariam o fim dessa promissora parceria. Langsdorff, que era visto como uma figura de personalidade muito forte, né, um cientista muito rigoroso, né, queria que o Rugendas fosse menos artista e mais desenhista, né, queria orientar o trabalho do Rugendas, queria conduzir muito o trabalho do Rugendas. Então logo eles se desentenderam e o Rugendas foi declinado do cargo de pintor oficial da expedição Langsdorff. Mas se a expedição perdeu um colaborador, a história da arte e da iconografia brasileira do século XIX ganhou um capítulo especial. Rugendas deu prosseguimento à sua viagem, passando por São Paulo, Minas Gerais, Mato Grosso, Espírito Santo, Bahia e Pernambuco. Registrando em desenhos e aquarelas o lado pitoresco desse novo mundo. Representando suas florestas, campos e a vida selvagem. Os diferentes povos indígenas, seus hábitos e costumes. Retratando em seu cotidiano os negros africanos, que, embora submetidos à escravidão e precárias condições de subsistência, demonstravam uma grande capacidade de adaptação a novos modos de vida, interagindo nas margens dessa nova sociedade com a qual foram obrigados a conviver. Não é mera documentação, né? É também uma forma de conquistar os olhares sobre as plantas, sobre os animais, sobre os tipos étnicos, sobre a natureza, sobre a terra de um modo geral. Após retornar à Europa, em 1835, Rugendas publica o álbum Viagem Pitoresca através do Brasil, contendo mais de 100 litografias baseadas no material artístico produzido durante suas viagens e um relato sobre a sua experiência de vida em terras brasileiras. O Langsdorff, na procura de um outro pintor que talvez fosse um pouco mais disciplinado, descobre no Rio de Janeiro uma figura importante da família Toné, o filho do Nicolas Antoine Toné, o Adrien Toné. Ele havia feito uma viagem de circunnavegação pelo globo com o Conde de Freycinet. Recebeu então o convite do Langsdorff para ocupar o cargo de primeiro desenhista da expedição. Atendendo a um anúncio publicado por Langsdorff nos jornais, um outro personagem seria incorporado à expedição graças ao seu espírito aventureiro e múltiplos talentos. Juntou-se ao grupo o francês Hercule Flourens. Hercule Flourens tornou-se o geógrafo e segundo desenhista da expedição, que contaria ainda com o zoólogo francês Edouard Menetrier, o astrônomo russo Nestor Roubtsov e o botânico alemão Ludwig Riedel. Em 1825,
o grupo finalmente parte em direção à província de São Paulo. A expedição Langsdorff, portanto, com essa equipe formada, né, parte do Rio de Janeiro para Santos. Inicialmente a decisão era de fazer uma expedição via terrestre, né, percorrendo o caminho de São Paulo, Goiás, Mato Grosso e Grão-Pará. Mas chegando a Porto Feliz, o Langsdorff decide que a expedição não vai seguir o caminho terrestre, mas vai seguir a rota fluvial das antigas monções paulistas. Né. Aquele ponto de partida era uma espécie de rota programada, né, dos viajantes e dos expedicionários, comerciantes que partiam para o interior do Brasil. O Hercule Florence, nessa posição de geógrafo, ele também era o responsável pela logística da expedição. Ele chega primeiro a Porto Feliz, onde ele conhece o Francisco Álvares Machado, que era uma figura importantíssima do interior paulista, era um cirurgião-mor que tinha uma sesmaria ali na região de Porto Feliz. Ele apresenta para o Hercule todos os guias e apresenta para o Hercule também os escravos que têm que ser adquiridos ou alugados, né, para trabalhar na construção das pirogas, na construção dos batelões, enfim, na construção de todo o equipamento necessário para conduzir a expedição pelo interior do Brasil. A expedição então parte de Porto Feliz em 1826 em direção a Cuiabá. Eles permanecem em Cuiabá por volta de 10 meses aproximadamente. É ali em Cuiabá e no entorno de Cuiabá, né, visitando as principais aldeias, visitando as principais fazendas, que o Hercule e os demais membros da expedição executam praticamente todos os trabalhos da expedição Langsdorff. Sob o rigoroso controle de Langsdorff, os artistas da expedição tratavam de registrar para a ciência a variedade de plantas e dos animais reunidos pelos naturalistas no decorrer da viagem. Adrien Tonet representou paisagens e cenários nos seus desenhos e aquarelas, numa composição dominada pela estética romântica. Buscando uma abordagem mais intimista nos retratos que produziu dos povos indígenas, seus hábitos e costumes. Com seu traço marcado pela disciplina e o talento natural de um autodidata a serviço da ciência, Hercule Florence também registrou paisagens, a arquitetura de vilas e lugarejos, florestas e retratos bastante realistas das várias etnias que habitavam a região. Sem dúvida, os primeiros desenhos a representar tribos indígenas do Alto Xingu, como, por exemplo, os Tiamacoco, que viviam praticamente isolados ainda, né, daquilo que na época era entendido como civilização. No Mato Grosso, a expedição se dividiu. O Langsdorff ficou basicamente em Cuiabá, trocando correspondências com a Rússia, fazendo tratativas com o presidente da província e coordenando os trabalhos da expedição. Eles tinham um ponto de encontro próximo a Santarém, né, onde depois eles seguiriam em direção a Belém, de onde eles partiriam de volta para o Rio de Janeiro. Além das dificuldades naturais do caminho e das adversidades do ambiente tropical, os desentendimentos entre seus componentes e o estigma da tragédia marcariam o destino dessa tumultuada viagem.
Em Mato Grosso, já rompido com a expedição, o jovem e impetuoso Adrien Toné, ao tentar atravessar o rio Guaporé sob forte tempestade, é levado pelas águas e morre afogado em janeiro de 1828. Inúmeros casos de malária e de outras doenças tropicais acometeram os viajantes, especialmente Langsdorff, cujas febres intermitentes levaram o chefe da expedição ao esgotamento, que o fez chegar ao fim da viagem doente e sem controle de suas faculdades mentais. Porque o Langsdorff sofreu com as chamadas febres intermitentes, né, o febrão, a malária, e não conseguia relatar com consciência aquilo que ele via. Então, ele encarrega o Hercule de relatar essa fase final da expedição. O Hercule tem um relato contínuo da expedição Langsdorff, desde a partida do Rio de Janeiro, passando pela organização da expedição em Porto Feliz e todo o trajeto, a travessia de cada cachoeira, né, as caçadas, então, como os viajantes organizavam as regiões de pouso, as populações que eles encontravam no interior do Brasil, né, o acolhimento que eles recebiam ou não, os perigos que eles corriam, né, a ameaça dos mosquitos. Então você tem um relato completo, pitoresco, eu diria, né, de todos os aspectos da expedição. Por outro lado, você tem um relato muito cuidadoso no que diz respeito às instituições brasileiras, ao funcionamento das instituições brasileiras no interior do país. Então, por exemplo, você consegue ter clareza do funcionamento da escravidão em São Paulo, no Mato Grosso, no Grão-Pará. Né? Você consegue ter clareza da autoridade e da influência que exercia um grande fazendeiro no interior do Mato Grosso. Né? No papel que esse fazendeiro exercia não só na política local, mas na defesa dos limites do território brasileiro com as regiões do Paraguai, Bolívia, Peru. E o próprio Hercule relata a dificuldade de atravessar o território ocupado pelos Guaicurus em função das guerras travadas pelos Guaicurus com outras tribos indígenas, né? E com o próprio exército brasileiro. E é um relato muito especial porque é uma figura que percorreu regiões que na época eram desconhecidas pelo próprio Império. Mesmo diante dos infortúnios da sua jornada, a expedição Langsdorff ainda assim é considerada uma das mais importantes missões científicas do século XIX. Sobretudo pelo imenso acervo produzido. Milhares de páginas de anotações manuscritas, além de diários, desenhos, aquarelas, registros cartográficos, amostras de plantas e animais do Brasil, enviados sistematicamente para a Rússia. Langsdorff morreria na Alemanha no ano de 1852, sem jamais recuperar sua sanidade mental e a memória de sua grande viagem. Mas se Langsdorff esqueceu-se do Brasil, o Brasil também apagaria de sua memória a passagem do naturalista por essas terras, graças ao trágico desaparecimento de um jovem artista e pelo alegado fracasso de sua missão. Porém, uma fatalidade ainda acrescentaria mais dramaticidade ao enredo dessa expedição. Grande parte desse material foi considerado desaparecido ou extraviado por mais de 100 anos. Esses desenhos ficaram cerca de 100 anos, guardados nos porões do arquivo da Academia de Ciências de São Petersburgo. Eles começaram a ser literalmente desenterrados ou desencaixotados
né, aproximadamente 1929, 1930. Esses desenhos foram vistos por olhos brasileiros, né, a primeira vez em 1960, quando o padre Dom Clemente da Silva Nigra fez uma visita à Rússia e publicou na revista Cruzeiro, na época, em 1962, um longo artigo relatando o que ele havia visto na Rússia. Nem mesmo os esforços do escritor Jorge Amado, de Rodrigo Melo Franco de Andrade, diretor do Departamento do Patrimônio Histórico, Dom Clemente da Silva Nigra, diretor do Museu de Arte Sacra de Salvador, e uma missão cultural chefiada por Assis Chateaubriand, em 1963, conseguiram trazer de volta ao Brasil o acervo da missão. Somente em 1987, após longos anos de tratativas, os brasileiros tiveram a oportunidade de conhecer uma parte desse tesouro cultural e científico, através de exposições e pesquisas. Mas que permanece guardado e pouco acessível nos arquivos russos. Até o final do século XIX, outros notáveis viajantes tiveram o Brasil como destino. Charles Darwin, por exemplo, esteve no Brasil por alguns meses, em 1833, como parte do itinerário de sua famosa viagem ao redor do mundo, como naturalista tripulante do navio Beagle. Darwin dedicou algumas páginas do seu diário de viagem ao Brasil, registrando seu encantamento com a natureza do país, mas sua indignação com a violenta e desigual sociedade escravocrata brasileira. Em 1865, o cientista suíço Louis Agassiz, no comando de uma expedição científica sob os auspícios do governo de uma ex-colônia, os Estados Unidos da América, realizou viagens de pesquisa pelo Rio de Janeiro, Minas Gerais, Nordeste do Brasil e Amazônia, tendo como principal objeto de estudo a mestiçagem da sociedade brasileira. Agassiz defendia a tese de que os negros eram inferiores e deveriam ser mantidos apartados da civilização, buscando reafirmar sua teoria de que a miscigenação era um fator de degeneração da humanidade. Nesta galeria de homens ilustres, também figuraram viajantes cujos feitos memoráveis fariam inveja a muitos heróis consagrados nos romances de ação, como Lawrence da Arábia ou Indiana Jones. Richard Francis Burton foi uma mistura de aventureiro e erudito, que ganhou fama como explorador destemido, poeta, tradutor, escritor, místico, espadachim nas horas vagas e agente secreto do governo inglês em período integral. Richard Burton, portanto, já era uma celebridade quando chegou ao Brasil em 1865, nomeado cônsul britânico na cidade de Santos. Em meio à tediosa tarefa diplomática, empreendeu uma grande viagem pelo interior do Brasil, navegando de canoa pelo Rio das Velhas e todo o percurso do Rio São Francisco até o mar. Além da descrição dos lugares e tipos humanos que encontrou pelo caminho, como um fiel e dedicado súdito da coroa inglesa,
acabou realizando um levantamento sistemático das reservas de ouro e diamantes das Minas Gerais. O olhar desses viajantes sobre a natureza, a sociedade ou os potenciais a serem explorados por aqui alimentou o imaginário europeu sobre o Brasil por mais de 300 anos. Porém, esse enorme acervo cultural e artístico só foi incorporado à nossa cultura a partir da criação do Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro em 1838, onde passaram a se reunir as primeiras gerações da elite política e intelectual brasileiras após a independência. Em defesa da afirmação da monarquia e da legitimidade desse novo império que surgia, tornou-se indispensável consolidar suas fronteiras e criar os símbolos da sua nacionalidade. Mas além de uma língua, uma bandeira e um hino que exaltasse as suas virtudes, foi preciso resgatar o seu passado e criar a sua história. Eu acho que o século XIX é um marco no Brasil, né? É um marco nesse sentido de produção historiográfica brasileira. Não havia nenhum livro escrito por brasileiros, né, sobre a história do Brasil. Quando se cria o IHGB, em 1838, incentivado por Dom Pedro II, em 1842 se lança um concurso chamado Como se escreve a história do Brasil, né? E quem vence esse concurso é o Von Martius. Nesse texto, o Martius justamente diz que diferencia, né, o Brasil, e o que empresta especificidade ao Brasil é o fato de sermos uma sociedade miscigenada, ou mais até, né, que as três raças contribuíram para a formação da nação. E que o historiador, para entender o Brasil, tem que pesquisar e conhecer a história dessas três raças, né? Do negro, do índio, do português. A imagem desse Brasil miscigenado não seduziu a grande maioria dos sócios do Instituto, composta por uma aristocracia que se considerava herdeira da linhagem lusitana que se instalou nos trópicos. O negro era considerado não produtor de cultura, o índio como não produtor de cultura, porque quem era o detentor da civilização e da cultura? O europeu. Então, o que, que nos restava? Daí a questão relacionada à identidade, imitar o europeu, tentar ser como ele, tentar introduzir os mesmos procedimentos civilizacionais. Com o objetivo de resgatar um suposto passado de glórias, que despertasse o sentimento de nação em uma população composta em sua maioria por analfabetos e excluídos. Nossos historiadores reviraram os arquivos da antiga metrópole e o material historiográfico disperso pelas províncias em busca das fontes primárias do nosso passado. Mas o que encontraram foi o resultado do enorme descaso dos portugueses para com a memória dos três séculos de ocupação colonial. Não, Portugal não publicava nem as crônicas dos seus próprios cronistas e viajantes. A maior parte das crônicas redigidas por portugueses, relações, relatórios, etc., foi descoberta no século XIX. Foi nessa época que se descobriu a Carta de Caminha, que se descobriram outros documentos importantes. Foi a partir desse momento que os relatos dos viajantes estrangeiros sobre o Brasil se transformariam em fontes preciosas de informação e exerceriam grande influência no modo como nossas elites intelectuais e políticas passariam a conhecer e interpretar esse passado visto pelos olhos dos outros. A primeira elite intelectual que disse assim, nós somos brasileiros e pensamos o Brasil. A primeira elite que se entende como uma elite intelectual brasileira.
ela pensou muito pelo filtro dos viajantes. Nós tivemos a nossa identidade enquadrada, definida pelo outro estrangeiro desde o nosso nascimento, digamos assim. Esse contraponto entre natureza pródiga e o povo meio bárbaro, perdido na luxúria, que precisa ser civilizado, isso é muito forte para essa elite intelectual, administrativa, política, que conduziu os rumos do Brasil no século XIX. Este outro que nos definiu com o outro que se definiu desde o princípio como superior, como civilizado, em oposição a nós, os bárbaros, os canibais, né, os mestiços, os incivilizados. Durante o século XIX, o que nos informa como nação moderna? É termos uma natureza exuberante. Está colocada a natureza no lugar da história. Já que nós não tivemos uma Idade Média, uma história vigorosa, mas nós temos uma natureza monumental. Se você quiser, até hoje, a importância da natureza no imaginário da identidade do brasileiro. É ainda, né, um ponto fortíssimo. Por outro lado, estão sendo elaboradas teorias científicas que vão nos inferiorizar de um sobremodo. Para nós foi muito dramático você passar três séculos de colonização sendo definido pelo outro, e no século XIX, que a partir das teorias racialistas e das teorias climáticas... As teorias ditas científicas, né, que tinham na época um teor de verdade sobre mestiçagem, sobre o clima tropical, tudo isso visava uma inferiorização nítida. E aí é que eu acho que se complica muito a situação da autoimagem do brasileiro ao longo do século XIX. Tudo vai se modificando até o modernismo. Só com o modernismo que vão buscar, né, historicizar os nossos processos, a nossa formação enquanto nação, deixando essa perspectiva da biologia, da natureza, e tentando buscar a cultura, a ênfase na diversidade cultural do brasileiro. Gilberto Freire, Sérgio Buarque, Caio Prado, todos eles se voltam para esses relatos coloniais, mas já se voltam com uma perspectiva crítica. Os modernistas buscaram também a ideia da unidade, aonde está a nossa identidade. Gilberto Freire disse que nós temos de diferente a nossa mistura, a nossa miscigenação. Nenhuma experiência colonial permitiu esse tipo de organização social como houve no Brasil. Mário de Andrade vai dizer o brasileiro, né, o sem nenhum caráter, que ele está se formando, o caráter dele está se formando. Macunaíma é feito na cidade, na floresta, índio, negros, brancos, imigrantes. Você não fala, menino? Ai, que preguiça. O modernismo brasileiro tem muito dessa coisa do povo feliz, do povo sem compromisso, etc. Só que você inverteu os sinais. Onde o estrangeiro via uma mácula, você vê uma virtude. Nunca fomos catequizados, fizemos, foi carnaval, quer dizer, ri do colonizador. Que ele não é o dono absoluto da verdade. Nós temos o que dizer, nós estávamos felizes aqui, podemos ser felizes de outras maneiras. O contraponto da felicidade é a preguiça. Quer dizer, o brasileiro é muito feliz porque ele é descompromissado, ele é meio preguiçoso, não é? Ele é cordial no sentido que entende o Sérgio Buarque de Holanda. Ele é cordial porque ele vai te pedir um favor. É, porque ele quer quebrar as hierarquias, e com isso ele quebra qualquer princípio de racionalidade na condução da sua sociedade também. Isso é uma ideia muito forte da literatura de viagem, né? Que o brasileiro é emocional, ele não tem muita racionalidade, porque ele não tem cultura, ele se deixa levar pelos seus instintos, digamos assim, né? É meio bárbaro. E isso, você veja, é uma consequência histórica desses relatos dos viajantes internalizar uma estrutura de sentimento colonizada, inferiorizada, como se o brasileiro tivesse uma identidade ligada a uma essência ontológica, né, imutável. Eu acho que desde o modernismo esse estigma vem sendo revertido, de reverter o nosso complexo de inferioridade. Nelson Rodrigues vai chamar o nosso complexo de vira-latas.
Eu me lembro que você disse, inclusive, que o brasileiro é um vira-lata. E você despreza os cães vira-lata. Vira-lata é um jovem, em primeiro lugar, o vira-lata. É um sujeito, eu vi, tremendo, que emana luz. Há um peixe que é cego, mas tem luz própria. Eu diria que é isso. O brasileiro tem luz própria. E justamente hoje nós estamos tentando encontrar outros conceitos que rompam com essa ideia de centro-periferia. Não, a nossa identidade foi se modificando, foi sendo reconstruída. Como diria o Darcy Ribeiro, regiões culturais tão diferenciadas. Você tem o índio, tem o caboclo, você tem o mulato, você tem o mestiço, você tem o caipira, você tem o migrante. A variedade cultural é muito maior do que o negro, do que o índio, do que o branco. O Brasil, com opressões, escravidão, discriminações, o que seja, tem uma experiência de 5 séculos em conviver com diversidades culturais, raciais, religiosas, sem passar por nenhuma espécie de apartheid na África do Sul. Sem ter nunca na sua história uma instituição como a Ku Klux Klan, que é os Estados Unidos. A nossa construção de forma de sociabilidade diferenciada, a nossa capacidade de convivência com a diferença. No flow, desse jeito. País no futebol, chegou a técnico, salvou, tocou Neymar, ego. Nossa capacidade de reinvenção, de criatividade, ela talvez tenha assim, alguma coisa a dizer para o mundo. E não apenas né, os estereótipos do praia, caipirinha e carnaval. Estudar literatura de viagem no Brasil hoje tem um pouco esse sentido, de entender como chegamos hoje, onde chegamos. A perspectiva que nós temos de nós mesmos também veio em larga medida de fora. E é preciso pensar isso para que ela passe a ser um pouco mais de dentro também. E isso é importante. Quem você pensa que é, o que somos ou pensamos que somos, são temas recorrentes na nossa história. E em boa medida, fazem parte daquilo que herdamos do passado, de como lidamos com isso. É lá que podemos encontrar as respostas para essas dúvidas primordiais. Ou a razão delas existirem.